Bom Jesus de Goiás volta a obrigar o uso de máscaras em prédios públicos, gente. O que será que aconteceu, hein? Vamos conversar agora com o Leonardo Gonçalves para saber o que está acontecendo por lá, Léo. Os casos de Covid voltaram a aumentar. Bom dia para você. Oi, Manu, muito bom dia para você e para todos que acompanham o Goiás no ar. Sim, viu, Manu, os casos de Covid-19 voltaram a aumentar, por isso a Secretaria Municipal de Saúde e a Prefeitura lá de Bom Jesus de Goiás, que fica na região sul do estado, eles resolveram então publicar um decreto que obriga novamente as pessoas a usarem máscaras de proteção facial por causa da circulação da Covid-19. Além disso, a Prefeitura reforça aí o pedido para os moradores, cerca de 24 mil pessoas moram lá na região de Bom Jesus de Goiás, a tomarem a dose de reforço da vacina contra a Covid-19. Atualmente, são 110 casos ativos de Covid-19 e essa quantidade de casos ativos chamou a atenção da Prefeitura. E a dose de reforço, o uso de máscara em espaços públicos e distanciamento social é para evitar esse contágio, né, para evitar que o número de casos aumente lá. Portanto, já está em vigor, a cidade, a população está orientada a usar a máscara. A cidade, então, se você for morador de Bom Jesus, for a uma repartição pública, tem que usar então a máscara de proteção facial e manter o distanciamento social. Essa portaria, então, esse decreto aí, não tem prazo de validade. Portanto, ele pode ser retirado a qualquer momento, mas por enquanto tá valendo, Manu. Obrigada, Léo, pelas informações. Tomara que isso não volte mais, né, gente? Assim, a crescer desse jeito o número de casos, porque são, a gente já sabe que as medidas são essas, né? Voltar o uso de máscara, depois diminuir os atendimentos presenciais, aqueles contatos físicos. Deus abençoe que a gente nunca mais volte a enfrentar isso, né? Agora a gente é como se a gente já tivesse aprendido a agir diante de situações como essa, né? Enfrentar o vírus. Mas a gente sabe que, voltando a ter números de casos expressivos, essas medidas precisam voltar a serem tomadas.